Coutinho. Liberou pro Elinho. Bola pro Rogério. Estevam. Tem o Murilo no combate. Tá valendo, Estevam. Os dois primeiros pontos do jogo. Subiu pra enterrar. Pegou o rebote do arremesso do Elinho. Estevam marcando mais dois. A equipe de Uberlândia foi a melhor equipe na defesa. A equipe de Ribeirão Preto. Não, o Daniel cresceu. Já levou mais de 8 segundos para sair do campo de defesa. O campo de ataque não foi marcada a violação. Mais dois pontos no Estevam, 28. Tudo igual no... Leandrinho, Thiago Splitter. Olha o passo, foi bom pro Estevam. Ele enterrou. Enterrada bonita do Estevam. Essa 13ª rodada do Campeonato Paulista na fase classificatória. Subindo Estevam, ganhando o rebote, ganhando o garrafão, largando lá a primeira cesta, cravando. Trabalha o Rogério, passe lá dentro com o Estevam. Girou, chutou e largou lá mais dois pontos. Você viu ali as bolas de dois. Enquanto o Estevam estava girando, ganhando do Janjão. Franca de um segundo quarto e reação do time do paulistano, Vlamir Marques. Olha, eu acho que as equipes já estão regulares dentro da quadra. Eu acho que não vai haver nada de excepcional. Eu acho que já o segundo quarto mostrou. O Murilo, aliás, é o melhor índice de eficiência, 21.2. Depois aparece o Rogério como quinto mais eficiente, 18.5. Na verdade, não são 5. O Mateuzinho consegue aparecer também ali entre os 10. Aparece aí como jogadores mais eficientes. Você vê que tem uma boa distribuição nessa posição de eficiência do campeonato, né, Nicolete? Exatamente, o Elinho também aparece segundo e o Estevam, 11º. É, o que eu ia dizer é o seguinte, nós poderíamos fazer uma comparação, né, entre, são dois jogadores norte-americanos que estão aí, Soltou o passe, Estevam, vai pro chute para dois pontos, na meia distância ele converte. 73 a...